Dear brothers and sisters, caros irmãos e irmãs, we are very happy that today all the church celebrate Solemnis Santa Lucia. Hoje a igreja celebra a solenidade de Santa Lúcia. And we all together pray in this wonderful occasion that we celebrate 100 years when Dr. Plinius was born. Devemos hoje rezar e nos regozijar nesta magnífica data em que celebramos o centenário de nascimento de Dr. Plínio. Dr. Plínio, in this wonderful church, Dr. Plínio nessa maravilhosa igreja, primo con comunione, recebeu a primeira comunhão. And in this church pray his mother. E nesta igreja rezou também a sua mãe. His mother would like that her son will be good man in the future. Sua mãe queria que seu filho fosse um bom homem no futuro. And when he Linus was about 9 years, he in this church pray with mother and Holy Mary help for his life and for his future. E quando o Dr. Plínio tinha mais ou menos 9 anos, nesta igreja, no altar de Nossa Senhora Auxiliadora, o Dr. Plínio rezou pelo seu futuro. Non was very good boy, but he would like, and mother and father would like that he will be very good boy in the future. Ele era um bom menino, mas seus pais queriam que ele fosse um muito bom menino no futuro. And Holy Mary made this miracle and he was very, very good man in the future. Nossa Senhora fez um milagre de transformá-lo num muito, muito bom homem no futuro. Today we all thanks to God for this Dr. Plinius. Hoje, no dia de hoje, nós todos agradecemos a Deus por Dr. Plinio. And we all pray that his work will be in the, your hearts and in the future will be very thankful for this. E rezamos para que o trabalho de Dr. Plínio esteja no coração de todos nós para desenvolvê-lo cada vez mais no futuro. I pray for this traditional family and propriety. Eu rezo pela tradição, família e propriedade. That your organization will be very fruitful in the future. Para que vossa organização dê muitos frutos no futuro. God bless you and Holy Mary help you that your all steps will be very, very good in Brasília and in over the world. Que Deus os abençoe e que a Santíssima Virgem vos ajude a desenvolver o trabalho no Brasil e no mundo inteiro. Deu graças. Deu graças.